sou a Thaís. Salve galera, eu sou o Kuroi, somos o Sender Sem Ganho. Hoje nós estamos trazendo aqui as nossas primeiras impressões do Nintendo Switch. A gente tá com o console aí há uma semana, a gente fez o vídeo do inbox. É mesmo, é? Dizendo o que vem no console, e hoje nós vamos falar dessa criancinha aqui, que inclusive eu tô brincando com ele, não digo mais. Isso aqui é a demo de um jogo que saiu no Direct Nintendo. Uma demo que me emocionou, que me trouxe muitas coisas. E é isso que a gente quer falar. Qual a importância do Nintendo Switch no mercado? O que, que ele trouxe de diferente? Por que, que ele tá vendendo tanto, tá fazendo tanto sucesso? Mas primeira impressão, é da pegada, assim... Bom, pra mim, eu tenho a mão muito grande, mesmo sendo um gordo gigante de 1,90m. Pra mim é ótimo. Jogar com o console aqui no quarto, devido às posições dos botões, pra mim é muito bom. Não fala assim, ah, joga isso aí no celular. No meu caso, você não joga com esse conforto, me desculpa, não joga. O celular vai ficar com aqui. Muito gostoso, tá na cama. Você tá na cama treinando. Jogando aqui, tranquilão, se divertindo. É muita gente preguiçosa, né? É, pra nossa, aqui, isso aqui pra. Gente, pra cagar o Switch também é perfeito, cara. Você vai lá no vazão aqui, ó, da massa. Bom, um ponto fraco, eu diria, que pra jogar de dois, como eu não sou. Rico, eu não tenho dois Pro Controllers, eu não tenho dois grips com dois pares de Joy-Con. A gente tem que jogar com isso aqui. Só porque a Playfields não mandou outro. Né, Playfields? Manda pra nós que nós já jogamos de dois pra fazer os gameplay Playfields. Ó, aqui é o Joy-Con, ele é caro. Comparado à minha mão não é tão menor, tá? Porque minha mão é grande. A minha mão é pequena. Talvez a minha mão seja maior que a dele. E realmente, é pequenininho assim, mas a gente jogou e eu consegui me adaptar bem. Pequeno, só que aqui você mas tem os botões, que vai aqui em cima do strap, é o strap, né, que é a parte de segurança. Ele vem aqui em cima, que tem os botões LR, os botões estão aqui, tá? Essa parte azulzinha aqui são os botões, não sei se focou, aqui em cima são os botões LR, né, left, right, os botões de cima. Uma coisa que me incomodou... Se tivesse alguma trava, um botão de travinha aqui embaixo dos botões, pra travar esses dois botões, porque minha mão fica aqui, eu fico apertando toda hora. E como eu não acostumei, quando você tá com o controle nessa posição, eu acho que, dependendo do jogo, anula. Eles não fazem nada. Então eu tô jogando Mario Kart, os botões de cima ele pula. Eu fico esbarrando aqui toda hora, eu acho que o kart vai pular. Então eu me assusto, porque minha mão encosta. Então essa foi o que eu tive. Eu não tive esse problema. Essa foi minha sensação ruim, porque eu vou ficar pegando aqui nesses dois botões e me incomodou um pouco. Atrapalhou minha jogatina? Vou parar de jogar o Switch por causa disso? Não. Ah, de boa, é legal, pequenininho, certo. Você consegue apoiar a mão aqui, jogar. E de boa, levinho pra segurar. O analógico do Switch é excelente, eu achei que ele tem um tempo de resposta muito bom e uma movimentação muito precisa. Ele é meio durinho assim, eu gostei, achei bem bom. Isso aqui não serve pra muita coisa. Aqui. Isso, gente, que é uma bosta. De verdade, Nintendo. Que se a Terra se movimentar uns milímetros, o eixo fazer assim da Terra algum dia, o Switch nunca mais para Nintendo. É muito frágil, muito... É inseguro, não tem meio. É só de um lado. Uma coisa que o pessoal critica bastante, a tela. A tela ela é de plástico. É um plástico, não é um vidro, né? Isso aqui, gente, a Nintendo, o principal público da Nintendo são crianças, sim. Tá. As crianças compram isso aqui. Você vai carregar. Vai carregar, vai você andar. Carregue, né? Exatamente, vai andar. Uma hora você pode deixar ele cair. E a tela pode segurar um pouco mais, gente. Então por isso que a tela é de plástico. Se vocês colocassem uma tela de vidro aqui, cara, você ia trocar essa tela aqui toda hora. E outra, comprar um. Alguém que tá achando que come o cabelo? Porque a minha come. Comprar um videogame de. Aqui no Brasil, que é um preço que tá 1.600, 1.800 reais, lá fora 299 dólares, acho. Para isso aqui cair e quebrar a tela, tem que trocar. Se quebrar a tela, você vai ter que pagar basicamente 50% do valor do console para arrumar. Aqui no Brasil, acho que nem tem quem faça ainda. Se tiver, você vai levar meio assim, né? Porque ele não tem suporte aqui. Então, tem que tomar cuidado. O que eu gostei bastante foi do som do Switch. É bem alto, propriamente, né? Dito, é falante bom. Eu não li nada sobre a especificação de áudio dele. Quem souber, coloque aí nos comentários. Esse é o som do suitão. É bom porque eu não acho o som distorcido numa altura ok. Uma altura que você pode deixar do lado do seu amiguinho dormindo igual fiz ontem. Minha esposa ficou dormindo, eu fiquei jogando Zelda até hoje cedo.
Filho, mentira, fez, nunca falei isso. Mentira, não fala mais, você vai ali cedinho. A gente pode falar um pouco da parte do dock, né? Joga ele lá na televisão, né? A resolução melhora um pouco, né? Porque aqui na tela se limita até 720. Na tela ele roda no Full HD. Dependendo do jogo, da arquitetura do jogo que foi disponibilizada para o Switch. Então se o cara lá, o dono, lançou FIFA 18, ele roda em Full HD, blá blá blá, frames por segundo no Xbox, no PlayStation 4. Se o cara quiser fazer pro Switch, ele pode fazer. O Switch tem capacidade para isso, é claro que vai depender de um esforço da própria produtora do jogo, reprogramar, arquitetar o jogo para rodar nesse carinha aqui dessa mesma forma, entendeu? Mas conseguem. Consegue e é só fazer. Vai depender das third parties pra fazer os jogos aí e da própria Nintendo. Eu acho que é isso. Third party. Third party são as empresas, são outras produtoras de jogos que não seja da pro estúdio, não seja da própria fabricante, como é o estúdio da Nintendo. A Bethesda, a Capcom, etc. são third parties, são produtoras que fazem jogos para os videogames. E é isso aí, gente. Espero que vocês tenham gostado. A Jor gostou. Ela gostou. Se inscrevam no canal. E acompanha a gente nas redes sociais. Isso. Tamo bombando lá. Valeu, gente. Beijão. Eita porra, pai. Que porra é essa que você fez, pai? Dá abraço. Beijo, abraço. Abraço. A gente gosta de abraço.